o natural das pessoas é que saia com o cachorro, né? E que deixe o cachorro a todo momento fazer o que ele quiser e deixar ele explorar a todo momento, cheirar, sentir os cheiros a todos os momentos. Eu falo sim, eu sempre falo que é extremamente importante que o seu cão tenha a capacidade de ter a oportunidade de passar em diversos ambientes e em cada ambiente dele, ele ter essa oportunidade de poder fazer esse processo de exploração. O seu cão dentro de casa, ele não consegue fazer um processo de exploração, porque ele já está acostumado com aqueles odores, ele já está acostumado com aquilo que tem lá dentro, né? Ele já está acostumado com o que tem naquele ambiente. Então, para ele, aquilo não muda nada. Ou se muda, muda muito pouco. Por quê? São os odores que você traz de fora para dentro da sua casa. Sei lá, às vezes você pisou no cocô, às vezes você foi na casa de uma pessoa que tinha um cachorro, ou às vezes você passou no lugar, e aí ele tem esses odores um pouco diferentes dentro de casa, mas nada que seja extremamente enriquecedor para o nosso cão. Aí a gente pode até falar uma ligação de enriquecimento ambiental sensorial, tá? Quando a gente faz um passeio com o nosso cachorro, ele tem ele tem essa capacidade aí de ter esse processo de exploração, de fazer esse processo de exploração. Por isso que eu recomendo que vocês sempre façam caminhos diferentes. Tudo bem, que nem eu faço sempre caminhos diferentes. Porém, a finalização é sempre no mesmo lugar. Eu geralmente vou ao parque da aclimação, que é o parque próximo à minha casa. Mas os caminhos para chegar até o parque são sempre caminhos diferentes. Por quê? Nesses caminhos diferentes, sempre vão ter outros tipos de cães, outros tipos de odores, outros tipos de cheiros, outros fatores lá no ambiente que vão diferenciar para que a Scully, para que os meus cães tenham sensações diferentes.